Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Alessandro e hoje nós vamos fazer o treino funcional RunFun. Para o treino de hoje vamos precisar de um peso, um elástico, colchonete e uma base instável. Quem tiver um colchonete de espumas dá para utilizar o colchonete como base instável. Vamos ter três blocos, cada bloco com três exercícios. Vamos repetir três vezes com um intervalo de 30 segundos ao final de cada bloco. Primeiro exercício do primeiro bloco é a prancha frontal. Com cotovelos apoiados no chão, braço na linha do ombro, tronco e quadril alinhados, abdômen contraído. Mantenha a posição sem deixar o quadril cair durante 45 segundos. Segundo exercício é a prancha lateral. O cotovelo apoiado no chão, braço na linha do ombro, uma perna sobre a outra, sobe o quadril, mantém na posição 30 segundos de um lado, sem deixar o quadril cair, e 30 segundos do outro lado. Terceiro exercício é o Cats and Dogs, posição de quatro apoios. Vai envergar a coluna lá para cima, puxando o ar. Soltou o ar, enverga a coluna lá para baixo. Alonga bem. Repete o movimento durante 40 segundos. Finalizou, 30 segundos de intervalo e repete o bloco novamente. Vamos lá? Prancha frontal. Preparou. Valendo. Vamos. Vamos forçar. Concentra. Vamos. Mais 5 segundos. Aí. Prancha lateral. Preparou. Valendo. Vamos. Concentra. Vamos. Aí, troca o lado. Preparou. Valendo. Bora. Vamos. Aí, Cat and Dog, preparou, valendo, vamos. Bora. Força. Aí,
30 segundos. Dez segundos, já vai preparando, prancha frontal, preparou, valendo, força, concentra, vamos. Ora, forçar, vamos mais 10 segundos. Aí, prancha lateral. Preparou, valendo, vamos, forçar, vamos. Troca o lado. Preparou. Valendo. Vamos. Agora, aí, cats and dogs, vamos, valendo, forçar, aí. 30 segundos. Vamos para a última rodada do primeiro bloco. Já vai preparando. Prancha frontal. Preparou. Valendo, vamos. Ora. Vamos forçar. Aí.
Vamos. Vamos. Aí, troca o lado. Preparou. Valendo. Vamos forçar. Aí. Cats and dogs para finalizar. Preparou. Valendo. Vamos. Aí, primeiro bloco finalizado. Agora vamos para o segundo bloco. Primeiro exercício: agachamento sumô com remada alta. Pegou o peso, afastou as pernas um pouco mais que a largura dos ombros, ponta dos pés voltadas para fora. Segurou o peso aqui na frente. Vai jogar o quadril lá para trás, tronco reto durante todo o movimento, mantém o olhar aqui para frente. Agachou, subiu, sobe o peso até chegar próximo do queixo, mantendo aqui os cotovelos voltados para fora. Desceu, agachou, subiu, sobe o peso. Repete o movimento durante 40 segundos. Finalizou. Agachamento isométrico. 45 segundos. Então vai apoiar aqui na parede. Flexiona os joelhos em 90 graus. Mantém aqui as costas bem encostadas na parede. Braços aqui na lateral, sem apoiar na coxa. Mantém na posição durante 45 segundos. Terceiro exercício é o afundo com base instável. Então, pega a base instável. Quem tiver um Bozu pode usar o Bozu. Quem não tiver, usa qualquer coisa que te dê uma base instável. Pode ser o colchonete. Dobra o colchonete de espuma várias vezes. Que aí dá para fazer a base instável. Apoie o pé da frente na base instável. Vai fazer o movimento de agachamento em direção para baixo. Então, fez aqui o afundo, desceu, sem avançar o joelho da perna da frente. Desceu e subiu. Desceu e subiu. Vai mantendo a estabilidade. 30 segundos de um lado. E 30 segundos do outro lado. Finalizou, 30 segundos de intervalo. Repete o bloco novamente. Vamos lá. Agachamento. Sumô com remada alta.
Preparou? Valendo. Vamos. Forçar. Vamos. Aí, agachamento isométrico, preparou, valendo, vamos. Vamos. 5 segundos, bora. Aí. Afundo com base estável. Preparou, valendo, vamos, forçar. Aí, troca o lado. Preparou. Valendo. Vamos. Aí, 30 segundos, agachamento, sumô. Com remada alta, preparou, valendo, vamos, bora, vamos. Forçar. Bora. Aí. Agachamento isométrico. Preparou. Valendo. Vamos. Concentra. Bora forçar.
Vamos. Bora. Aí. Afundo com base instável. Preparou? Valendo. Vamos. Forçar. Aí, troca o lado, preparou, valendo, forçar. Aí, 30 segundos. Vamos para última rodada do segundo bloco. Já prepara. Agachamento, sumo com remada alta, preparou, valendo, vamos, forçar. Bora. Vamos. Aí. Agachamento. Isométrico, preparou, valendo, vamos, bora forçar. Respira. Vamos. Aí. Afundo. Com base instável. Preparou. Valendo, vamos. Forçar. Aí, troca o lado,
preparou. Valendo. Forçar. Aí. Segundo bloco finalizado. Agora vamos para o terceiro e último bloco. Primeiro exercício. Elevação frontal com elástico. Então vai pegar o elástico. Segurou cada ponta com uma mão, pisou aqui no meio do elástico, posicionou as mãos aqui na frente, vai fazer a elevação frontal. Então vai subir os braços na frente até a linha do ombro e desce devagar. Subiu até a linha do ombro, desce devagar. Repete o movimento durante 45 segundos. Segundo exercício é o tríceps unilateral com elástico. Então pega o elástico, prende um local fixo, segurou as pontas com uma mão. Apoiou, mantém tronco reto, inclina um pouco o tronco, mantém o alinhamento, braço aqui junto ao tronco, vai fazer só um movimento de extensão de cotovelo. Então, estendeu, volta segurando a resistência do elástico. Atingiu aqui 90 graus, estende novamente. Repete o movimento. Durante 40 segundos. Troca o lado. Mais 40 segundos. Terceiro e último exercício. É o pullover. Então pega o peso. Deitou. Vai estender o peso aqui na linha do peitoral. Vai descer o peso aqui em direção ao chão. Então desce, sem encostar no chão. Voltou para a posição inicial. Repete o movimento. Durante 50 segundos. Finalizou, 30 segundos de intervalo, repete o bloco novamente. Vamos lá. Elevação frontal. Preparou. Valendo, vamos. Forçar. Vamos. Forçar. Ah.
Aí. Tríceps unilateral. Preparou. Valendo. Vamos. Bora. Forçar. Vamos. Troca o lado. Bora. Valendo. Vamos. Vamos. Forçar. Aí. Pullover. 50 segundos. Preparou. Valendo. Vamos. Forçar. Vamos. Aí. Trinta segundos. Vamos para a segunda rodada. Dez segundos. Já prepara elevação frontal. Preparou. Valendo. Vamos. Forçar. Vamos. Aí. Tríceps unilateral. Preparou. Valendo, vamos. Forçar. Vamos.
Aí, troca o lado, preparou. Valendo. Vamos. Forçar. Amor. Aí. Pullover. Preparou. Valendo. Vamos. Forçar. Vamos. Forçar. Aí. Trinta segundos. Vamos para a última rodada. Elevação frontal, preparou, valendo, vamos. Vamos forçar. Aí, tríceps unilateral. Preparou. Valendo, vamos. Forçar. Vamos. Bora forçar. Aí, troca o lado. Bora. Valendo. Vamos. Forçar. Vamos.
Forçar. Aí. Para finalizar, pullover. Preparou. Valendo, vamos. Forçar. Vamos. Vamos forçar. Aí. É isso aí, pessoal. Finalizamos. Espero que vocês tenham gostado. Valeu e até o próximo treino.